Fala, galera, beleza? Como é que vocês estão aí? De boa? Bom, Maicon aqui na área aqui. Olha, vou falar um negócio pra vocês. Hoje, domingou, tá? E, meu, bugou meu WhatsApp com uma pergunta aí que a galera tá me fazendo. Parece que todo mundo combinou a mesma coisa. E eu todo mundo pedindo um vídeo pra me fazer, galera. Só que eu contei hoje, acho que foi desde sexta-feira que eu não mexi no WhatsApp, à tarde, 39 pessoas me falando que foi enganado, né? Com questão de, opa, de KM adulterado, tá? 39 pessoas falando que foi enganada e tudo 3 cilindros, cara. Tudo 3 cilindros. Então, cara, é complicado. O que que tem que fazer? Me perguntando a minha opinião, tá? Galera, é complicado, tá? Essas partes aí é complicado. Vim resolver um negócio aqui. E eu vou aproveitar que eu tô andando mesmo de carro. Já vou fazer um vídeo pra você explicando como que você se previne, pelo menos de um pouco, tá? Porque é meio rabo de foguete, tá? Vou falar um negócio pra vocês, é meio complicado, tá? Isso aí, é meio complexo e eu pego toda hora a KM adulterado lá, né? Principalmente esse carro novo, galera. A galera anda muito com Logan, com o Sandero 3 cilindros. E depois vende, locadora, tá? Vamos falar de locadora. Os caras macetam o carro mesmo, cara. E 100, 200 mil KM e depois abaixa. O carro nunca fez laudo. Pra você que não entende, o carro que nunca fez aquilo lá, sabe aquele laudo? Tem o cautelar e o laudo normal. O laudo normal, quando você faz, ele fica no sistema, o chassi do carro. Você fez aquela... Que nem o Logan. Última vez que eu fiz o laudo no Logan, que eu tenho, foi 203 mil rodado. O carro tem 270 e pouco. Se o cara quiser baixar para 204, 205, ele abaixa. Você entendeu? Porque ele foi feito com esse KMA. Galera, pera aí que eu já volto. Ô, galera, vamos lá. Vamos conversar um pouquinho aqui. Tirei o flash, não fica muito... Fica muito flash. Cara, pelo amor de Deus, vou dar um toque pra vocês aí. Uma pessoa que mexe com isso todo dia. Todo dia tem 3 cilindros na oficina, tá? A gente não é especialista, mas a gente tem um bom conhecimento na área. Galera, meu, faz um pré-compra, cara. Pelo amor de Deus. Maico, o que que é um pré-compra que você fala disso direto? De repente, eu pulei o vídeo, não prestei atenção, não foquei, tá? Cara, o pré-compra é você, antes de comprar o carro, você vai, ah, gostei de um Logan, tá? Ah, o carro tá bom, o financiamento provou. Cara, ela não vai naquela empolgação, ah, eu vou comprar pra trabalhar. Cara, vai numa oficina que tenha conhecimento, não aquele cara que simplesmente mexe com todo tipo de carro. O cara que tem conhecimento na marca, tá? E vai lá e fala, cara, vamos lá pra você ver o carro, ou você fala pra agência que só vai comprar se levar na sua oficina. Fala pro cara fazer um pré-compra, o cara vai avaliar o motor, o cara tem um know-how, tem uma expertise. Ele vai ver, galera, se o carro tem problema no motor, se o carro já foi mexido, se não foi mexido, se o motor é original, se não é, os princípios vazamentos, se tá queimando óleo. Cara, esse carro tem diversos problemas crônicos, tá? Que dá pra ver. Eu sei se o carro foi adulterado KM ou não, o meu scanner pega, entendeu? Então alguns scanner pega. Esses dias chegou na minha oficina um Logan 2021, tá? Ele tinha 27 mil quilômetros, cara. E o carro não condia isso. O carro não condiz. Barulho no motor todo mexido. Falei, como que um carro com 27 mil quilômetros tem isso daí? No mínimo esse carro tem 150 e deu pau no motor e fizeram. Entendeu? Então assim, muita gente, galera do céu, vocês não tem noção, cara, como o meu WhatsApp buga por causa dessas coisas. É tudo Sandero 3 cilindros, Logan 3 cilindros, e galera com problema no motor e comprou em agência, não dá garantia, a agência correu, e a agência fala que só tem garantia de motor e câmbio, e acabou a garantia por causa de negócio de 3 mil quilômetros, acho que é toda a agência 3 mil quilômetros, e o aplicativo roda isso aí brincando. Gasta um pouquinho, 100, 200, 300, 400, seja o que for que a agência cobre. Deixa eu ligar o flash. Deixa eu ligar, aí. Tá muito escuro. Seja o que for, galera, que a agência cobre de você, vai lá, cara. Vai lá, leva na agência, faz um pré-compra. Cara, eu já reprovei vários aqui, 3 cilindros. Vários. Um atrás do outro, já reprovei. O que é bom, o que não é, não é. Cuidado, galera, que esse carro de locadora. Cuidado, quem avisa amigo é. Eu falo com know-how do assunto, tá? De tanta gente que chega lá desanimada por causa, depois comprou o carro. E vocês não tem noção, esse carro aí é muito, muito, muito fora da casinha. Deixa eu tirar o flash. É muito fora da casinha. As peças, tem vários defeitos crônicos. Quando ele é pra ser bom, é bom. Mas quando pega aquele carro judiado, sabe aquele carro que já rodou mais de 200 mil? E, meu amigo, se não foi bem cuidado, esquece. Esquece.
Teve uma situação aí em dezembro, acho que foi em dezembro, novembro do ano passado, galera. Ele chegou um Sandero lá pra mim lá, 2020-21, tá? Ele tava falhando, tá? O cliente achou que era só um falhamento, carro com 51 mil quilômetros. Eu fiz o diagnóstico e deu junta do cabeçote. Falei, caramba, o carro com 51 mil quilômetros. Porque isso é doido, comecei a mexer no carro, né? É, nossa, o carro já tinha sido mexido no motor todo. Aí eu entrei com o esquema lá de um aparelho, o carro tinha mais de 220 mil quilômetros e abaixaram para 50 e alguma coisa, queimou junto. Então, assim, comprou gato por lebre, foi enganado. É, infelizmente, tem muita gente aí ganhando vantagem em cima das pessoas, entendeu? É o que eu falo, pré-compra, qualquer carro, não só três cilindros, qualquer carro. Então, nada mais caro, nada que dá mais dor de cabeça do que uns três cilindros, estamos falando do logo do Sandero. Com um KM adulterado, com um carro com má formação de borra, né? Aquela galera que não troca o óleo certo, que acha que o óleo é vitalício, dá problema. Então, assim, galera, eu me sentindo na obrigação de vir informar mais uma vez. Informação nunca é demais, tá? É que nem conhecimento, nunca é demais. Então, você só erra, só peca, né? Vai errar se quiser mesmo, entendeu? Porque eu tô dando a letra direto pra galera aí, eu falo. Chega na oficina, eu mostro. Galera, cuidado. Quem já sofreu com esse carro aí, viu quanto que é caro. Se você tem um que tá muito bem cuidado, maravilha, parabéns, cara. Parabéns, tá? Show de bola, parabéns mesmo. Mas se você vai pegar um mais ou menos aí, tu arruma pra cabeça. Bom, vou deixando o vídeo por aqui, que tô chegando perto de casa ali já, beleza? É isso aí, galera. Gostou? Deixa um like pra nós aí. Não é inscrito, inscreve no canal. Um abraço e fui!